E para isso, convidamos para compor a mesa dos trabalhos o senhor prefeito municipal Jorge Pozobon. Convidamos também o senhor vice-presidente Sérgio Roberto Sequim, vice-prefeito. Solicitamos que os senhores e as senhoras coloquem seus telefones no modo silencioso e pedimos ao nosso primeiro secretário, vereador Manuel Batke, que faça a verificação de quórum. Solicitaria que os senhores vereadores se colocassem nos seus respectivos lugares para que nós pudéssemos fazer verificação de quórum. Verificação de quórum da sessão plenária ordinária especial no dia 21 de fevereiro de 2017. Vereador Adelar de Vargas, bolinha, em plenário. Vereador Ademar Pozobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas, em plenário. Professora Celita, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em plenário. Vereador Dr. Francisco, em plenário. Vereadora Doutora Deile, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Jorjão, em plenário. Vereador Juba, em plenário. Vereador Alemão do Gás, em plenário. Vereadora Pastora Lorena, em plenário. Professora Luci, tia da moto, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereadora Doutora Cida Brizola, em plenário. Vereador Marion Mortari, em plenário. Vereador Doutor Ovidio, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. E vereador Vanderlei Araújo, em plenário. Totalidade dos senhores vereadores na Casa Legislativa, presidente. Para conhecimento do plenário, correspondências recebidas. Correspondência recebida. Correspondência número 1, Prefeitura Municipal de Santa Maria, protocolo 553/2017, 18 de janeiro de 2017. Comunica o comparecimento do excelentíssimo senhor prefeito na sessão plenária especial do dia 21/2/2017. E aí, ordem do dia. A ordem do dia, conforme o artigo 121 da Lei Orgânica do Município de Santa Maria, anualmente, dentro de 90 dias do início do período legislativo, então seria a partir de hoje, a Câmara receberá o prefeito em sessão especial, que informará através de relatório a situação em que se encontram os assuntos municipais. Então, no mesmo dia que teria 90 dias, o prefeito está aqui para as suas considerações. Fazendo uma saudação a todos os servidores do Executivo Municipal, aos secretários que aqui estão presentes, convidamos o senhor prefeito Jorge Pozobon para que faça uso da tribuna. A tribuna é sua, prefeito. Fique à vontade.
que a casa que lhe acolheu para sua vida pública está lhe recebendo hoje como chefe do Executivo Municipal. Com a palavra, o prefeito Jorge Pozobon. Eu queria dar uma boa tarde muito especial a todos vocês e dizer que realmente é algo significativo estar aqui hoje. É a primeira vez que eu assumo essa tribuna aqui, depois de prefeito empossado. E essa tribuna que eu assumi como suplente de vereador lá em 2000, depois como vereador titular dessa casa. Então, realmente, presidente da casa, vereador Ademar Pozobon, eu me sinto em casa, nesta casa. Quero fazer uma saudação ao meu vice-prefeito, Sérgio Roberto Sequim, meu grande professor nessa casa, e sem sombra de dúvida, seus ensinamentos ajudaram muitas e muitas pessoas também nessa casa, nossos servidores, nossos colaboradores, nossos vereadores. Ao nosso doutor Francisco, nosso vereador, nosso médico, uma bancada de médicos inédita nessa casa, doutora Deile, doutora Cida, doutor Ovídio. Quatro médicos estão comprometidos, já tivemos reunião, os quatro de maneira conjunta, onde estarão colaborando com um dos maiores problemas que nós temos que enfrentar durante o nosso governo, que é a questão da saúde. Então, em nome dos nossos quatro vereadores, eu quero agradecer o carinho de cada um de vocês. Vereador Maneco, nosso parceiro, nosso amigo, grande amigo, uma pessoa muito especial, tem um papel fundamental para nos ajudar nessa casa. Vereadora Celita, que nos conhecemos ao longo, há muito tempo, lá desde quando eu era vereador, e estava me lembrando aqui agora de uma ajuda que a gente fez lá na sua escola. Doutora Cida Brizola, pessoa fantástica, a gente teve a oportunidade de conhecer. Nosso vereador Valdir Oliveira, vereador Diniz, Daniel Diniz, vereador Luciano Guerra, vereador Alemão, vereador Jorjão, vereadora Tia Lucida Moto, e é assim mesmo, nosso vereador Coronel Vargas, nosso vereador João Caos, vereador Vanderlei, vereador Bolinha, vereadora Pastora Helena, nosso vereador Juba, nosso vereador Marion Mortari, nosso vereador Alexandre, acho que não esqueci de nenhum dos nossos vereadores, enfim. É uma satisfação muito grande poder estar aqui com vocês. E eu queria compartilhar de maneira muito rápida, meu vice-prefeito. Primeiro, agradecer a presença de todo o nosso governo aqui. Estão todos os secretários do nosso governo aqui e os assessores especiais do nosso governo também estão presentes aqui nesta casa, onde eu destaco o vereador Paulo Ayrton Denardim, que vai ser esta ligação entre a Câmara de Vereadores e eu, o Executivo. Está aqui a nossa assessora especial também, nossa sempre vereadora Anitta, que também vai fazer uma grande interlocução nas questões do interior com esta casa e com o Executivo Municipal. São dois assessores especiais oriundos desta casa. Todo o meu governo, quero destacar aqui cada um deles, se puder levantar aí para a gente apresentar. Vamos começar pelo Everton aqui, nosso secretário de Desenvolvimento Econômico, a Ângela de Estruturação, o Cerro do Iplan, doutora Sandra do Mobilidade Urbana, ali o Jean, é o ruim, a Verônica é a boa, porque o Jean é o nosso secretário de Finanças. Ele me perguntou, prefeito, qual é a palavra inicial? Eu disse, é não. Aí depois a gente pensa outra parte. Está lá nossa vereadora, nossa secretária de Educação, que assume daqui uns dias, a nossa professora Lúcia Madruga, Maria Goretti, que é nossa secretária interina. Está lá a Ana Paula, com todo o meu gabinete de governança de saúde, por gentileza, todos eles. O Guilherme, meu chefe de gabinete, Ana Paula, minha secretária de junta, a Zuca, tratando do planejamento, o Christian está aqui representando o Everton na superintendência financeira, a nossa doutora Suzana, onde nós estamos fortalecendo e vamos encaminhar um projeto de lei para esta casa da territorialização da saúde, para que nós possamos trabalhar de maneira organizada e planejada, fortalecimento da superintendência
de atenção primária, está lá a Sandra Hertz cumprindo um papel fundamental, que é com nossos prontos socorros, mais o nosso SAMU e a nossa UPA, mais uma atenção imediata que vai ser dada no nosso PEA da Tancredo, a Liliane, que é a nossa superintendente geral lá da questão da urgência e emergência, o Gabrielzinho lá, que ele veio fazer um papel fundamental nessa saída. É a primeira vez que nós vamos criar e vamos fortalecer a ouvidoria da saúde santamarense. Nós temos a ouvidoria no município, mas é a primeira vez que nós temos dentro da secretaria a ouvidoria da saúde santamarense. Coronel Almeida Rosa aqui, nosso pastor João, Rodrigo Mena Barreto, André Domingues, Marta Zanella, enfim. Agora, se me permitir, eu quero apresentar de maneira muito especial uma equipe que foi escolhida juntamente com todo o grupo de secretários para fazer parte do gabinete de governança. O Guilherme, que é o meu chefe da Casa Civil e que assume também a Secretaria de Gestão, a doutora Rossana, que é a nossa procuradora. Comuniquei ao governador que fiz um furto dela trazer do Estado para o município, mas foi um furto qualificado. O Alexandre Lima, controladoria, ouvidoria, revisão de todos os contratos, R$ 2 milhões de aluguéis se paga por ano, todos os contratos serão revisados, de todas as ordens. Tem uma das pessoas que tem, entre os totais de contratos, R$ 48 mil de imóveis alugados com municípios. Vamos chamar ele, vamos ter uma conversa e vamos pedir, sim, uma grande reunião para poder reduzir esse valor. Caso contrário, faremos a rescisão e vamos buscar contratos, aluguéis mais baratos. Está aqui meu vice-prefeito, também do gabinete de governança, e o Pipe Brizola, que todos vocês conhecem. O Pipe Brizola vem cumprir um papel também fundamental dentro do gabinete de governança, é que para ter um coordenador, uma espécie de um gerente executivo. O gabinete de governança é o novo modelo de governar, o novo modelo de gestão de governar que nós estamos propondo. Decisão compartilhada. Um prefeito não governa por impulsos. Um prefeito não governa por vontade própria ou por desejos próprios. O governo, o verdadeiro prefeito, tem que governar de maneira compartilhada, é por isso que nós criamos o gabinete de governança. Então, o secretário Pipe, meu grande amigo, nosso gerente, se assim me permitir, meu gerentão, lá, obrigado pelo teu carinho, obrigado pela compreensão. Pipe Brizola, ele estaria deixando, não iria mais permanecer no governo, e onde me deu um voto de confiança para esse novo modelo de gestão que nós queremos implementar no município. Mas eu quero fazer dois agradecimentos especiais a esta casa, um com relação ao ano passado, que foi onde essa casa primeiro alterou o nosso LDO, nossa Lei de Diretriz Orçamentária, permitindo que após as eleições, a coligação partidária vencedora, não importava qual, pudesse alterar o orçamento como lhe fosse entendido para poder governar com o seu próprio orçamento. E permitiu que após as eleições nós pudéssemos apresentar duas emendas aqui. A primeira emenda, a de 5 milhões, onde remanejamos vários valores, inclusive está lá no corpo do projeto, está lá na justificativa, os R$ 800 mil que era gasto em balonismo, que não terá mais nosso governo, está sendo dedicado e aplicado integralmente na saúde. Desses R$ 800 mil, várias verbas foram retiradas de dotações orçamentárias, inclusive da comunicação, porque nós entendemos que não adianta nós comunicarmos enquanto a gente não tiver uma saúde extremamente qualificada, com absoluto respeito às pessoas. Então, quero agradecer a esta casa, que lá no governo, lá na legislatura passada, todos os nossos vereadores que estavam aqui nos deram esse voto de confiança e também votaram essa emenda. Também fazer um agradecimento muito especial aos nossos vereadores da Câmara passada que votaram uma reforma administrativa, onde nós reduzimos de 22 secretarias para 12 secretarias. E dessas 12 secretarias, eu assumo cumulativamente a Secretaria de Saúde, o Guilherme assume a Casa Civil e a Gestão, nós temos dois vereadores cedidos, o pastor João
e a vereadora Marta são cedidos para a prefeitura, pagos pela Câmara, e a nossa doutora Rossana, ela é cedida do Estado. Nós vamos discutir a questão do pagamento, mas resumindo, dos 12 secretários que nós temos, o município paga apenas 7 secretários, onde nós teremos só nesse gesto, por mais simbólico que seja, por mais de determinação que seja, nós teremos, Ademir, só nessa questão dos nossos secretariados, mais de R$500 mil de economia no primeiro ano. E na reforma administrativa, que foi aprovada por esta casa também, onde nós reduzimos drasticamente, os cargos de confiança e os custeios de outras secretarias. É importante eu trazer um dado que foi atualizado hoje para compartilhar com esta casa. Em dezembro de 2016, foram gastos R$ 674 mil com cargos de confiança. 674. Em janeiro, o novo governo, meu vice-prefeito Sérgio Sequim, gastamos menos da metade, R$ 310 mil, onde nós estamos aqui honrando o compromisso que a gente assumiu com essa casa quando pediu para dar um voto de confiança na nossa reforma administrativa. Da mesma forma, nós, um dos primeiros atos que criamos dentro da nossa... Um dos primeiros, não, o primeiro ato foi criar o núcleo de acolhimento, a núcleo de gestão estratégica e acolhimento, a associação das famílias das vítimas, das famílias das vítimas da Boate Kiss, onde eles vieram depois de 4 anos, de uma maneira conturbada, não interessa o passado, olhando para frente, vieram para dentro da prefeitura, onde estamos fazendo um trabalho muito bacana entre todos eles, estamos comunicando que queremos até, na metade deste ano, desapropriar o prédio da Boate Kiss, com a anuência desta Câmara de Vereadores, que nós vamos conversar, e se tudo der certo, até o dia 27 de janeiro do próximo ano, onde estará completando 5 anos daquela tragédia que nós não vamos esquecer o que aconteceu, nós possamos estar com aquela obra toda destruída, toda demolida, e quem sabe inaugurando uma pedra fundamental para o memorial que nós queremos fazer, discutindo com toda a sociedade. Quando falo toda a sociedade, leia-se, inclui-se com absoluta certeza a Câmara de Vereadores. Quero também destacar algo que foi feito nesse governo, também de maneira inovadora, o Núcleo de Avaliação Estratégica de Qualificação de Despesa. Nenhuma despesa é feita, nenhum projeto é encaminhado sem primeiro ser avaliado pelo Núcleo de Qualificação e Avaliação de Despesa. Além disso, está lá no comando do Jean, que é o nosso secretário de Finanças, juntamente com o Alexandre, que faz parte também a revisão de todos os contratos. Repito, são mais de R$ 2 milhões de aluguéis que o município paga, isso é inadmissível, isso é inconcebível. Também tomamos a decisão, vamos revisar, sim, os R$ 740 mil que era gasto também no Natal no Coração, um evento extremamente importante, um evento bonito, mas nós vamos fazer uma revisão desses valores. Eu entendo que no momento de crise que estamos vivendo, onde teremos uma participação, um repasse anual para o município que vai bater a casa de 11,37% a menos com relação ao ano passado, e se comparar com o ano passado, ele chega a 15,78%. Então, nós temos que estar preparados para isso e fazer todos esses cortes necessários que não venham atingir, em hipótese alguma, a prestação do serviço público. Então, eu queria passar essas informações e, evidentemente, comunicar aos senhores e às senhoras que, em hipótese alguma, todas essas medidas que nós estamos tomando de corte de despesa, de corte de diárias, vários pontos, vão atingir duas áreas que, no meu ponto, são essenciais para a cidade como um todo, que é a área da saúde, onde estou comandando, e a área da educação, onde está a professora Lúcia Madruga e a professora Maria Goretti, com toda a sua equipe. Um fato muito simples, mas eu queria compartilhar com os senhores também, que fizemos no dia 2 de janeiro, quando tomamos posse, adentramos na prefeitura, eu e meu vice-prefeito Sérgio Sequim, abrimos a porta da prefeitura, recebemos os servidores e pedimos que, se eles fizessem a gentileza, cada um deles, ao bater o cartão ponto, pudesse olhar o espelho, e no espelho estava escrito: caro colega servidor, veja aqui quem é muito importante para nos ajudar a governar essa cidade. E eu sei que vários servidores vieram falar com a gente sobre esse pequeno gesto, que eu não tenho a menor dúvida que é uma demonstração de que o nosso governo vai ter um comprometimento específico, absoluto, com os nossos servidores.
quando falo nessa contenção de despesas, tenho procurado dar o meu exemplo também como prefeito dessa cidade. O carro do prefeito, todos os senhores conhecem, um carro, uma Frimon, que gasta muita gasolina, é um motor 6 cilindros, os dados que me passaram faz 4 km por litro, e então nós tomamos a decisão de deixar esse carro ser utilizado somente em algumas viagens que forem realmente essenciais, e o meu vice-prefeito me permitiu que eu estivesse usando agora um Fiesta, né, que faz 18 km por litro, também é mais um gesto simbólico para demonstrar que cada centavo que nós puder economizar, nós vamos economizar, e evidentemente o meu secretariado todo sabe da reunião que eu tive com o secretário de saúde, que sou eu mesmo, que nós estamos precisando da colaboração de todo o governo para essa área tão crucial. Além disso, pessoal, num pequeno gesto também, que para mim é inconcebível, né, o PA da Tancredo Neves, 3 meses com ar-condicionado estragado, 3 meses com ar-condicionado estragado, nós conseguimos em, pasmem, 5 dias. Me disseram que eu consegui em tempo recorde, não é verdade. Não é verdade. Eu peço desculpa aos nossos servidores do PA da Tancredo Neves, eu peço desculpa às pessoas que estiveram lá, porque é inaceitável, inadmissível que leve 5 dias para arrumar um ar-condicionado, quando eu adentro lá, junto com o Sequim e mais uma parte da equipe, 40 graus fora da prefeitura, fora do PA, e 45 graus, 48 graus dentro do PA, num calor infernal, onde eu vejo uma mãe com uma cestinha de um nenê, vereadora Cida, doutora Cida, abanando a criança, escorrendo sua dor. É inaceitável de município que leve 5 dias? Sabem por quê, senhores vereadores, senhoras vereadoras? Porque o ar-condicionado do gabinete do prefeito estragou de manhã e de tarde estava arrumado. Isso é inconcebível. Por que vão tratar de maneira diferente? Nós não vamos aceitar isso dentro do nosso governo. Se conseguiu arrumar o ar-condicionado do gabinete do prefeito em meio dia, tem que arrumar o ar-condicionado e dar atenção nas nossas unidades de saúde, que ninguém vai na unidade de saúde passear ou brincar, ninguém vai lá para ganhar um abraço, ganhar um beijo. Ninguém vai lá na unidade e é isso que nós vamos tratar. E eu me lembro, doutora Cida, que a senhora nos ajudou e colaborou com isso também. Quero também agradecer, todos nós sabemos que o BRIC da Vila Belga é um momento que iniciou da sociedade, não teve o poder público, não teve a participação do poder público, foi a sociedade onde nós conseguimos fazer imediatamente uma pequena intervenção, muito rápida, conseguimos limpar um pouco do nosso BRIC da Vila Belga, porque ele passa a ser uma referência entre a Vila Belga e a Gare, que nós queremos transformar depois num projeto de lei que estaremos caminhando para essa casa, num bairro cultural, e a partir desse projeto de lei, buscar um projeto junto ao Ministério do Turismo e fazer uma revitalização completa, não só na Gare, como se fala, uma revitalização completa. E quero agradecer o Calu também, que é um dos coordenadores do BRIC, que fez um reconhecimento ao nosso trabalho, que demonstra claramente que nós, em hipótese alguma, estaremos fazendo distinção política partidária de qualquer um dos senhores santamarenses dessa cidade. Eu quero também registrar uma ação específica, pontual, por mais simplória que seja, que nós tínhamos a ponte da Euclides da Cunha, que lá embaixo é uma ponte seca, onde tem os trilhos, de maneira inaceitável, inconcebível, quase 2 anos, a grade caída, com uma pequena fitinha, e quantas crianças saem da escola João Belém, do nosso maneco Manuel Ribas, e passavam naquela ponte ali, onde a qualquer movimento poderíamos ter um acidente. Conseguimos, depois de 1 ano e meio, em 2 dias, resolver. Evidentemente, tivemos um azar que, no outro dia, depois de ter resolvido, deu um acidente em cima da ponte e derrubou as grades de novo, mas nós, em 2 dias, recuperamos as grades. Então, Coronel Almeida Rosa, aquela ação, por mais simbólica que tenha sido da sua secretaria, foi uma ação para nos ajudar, que nós vamos trabalhar com prevenção, cuidar das pessoas, cuidar da vida. Um outro fato também, por mais simbólico que tenha sido, eu vim aqui trazer para vocês pequenos gestos, grandes resultados, que é assim que a gente tem falado, foi a entrada da nossa casa de saúde. Nenhuma ambulância chega correndo na casa de saúde para participar de um ato, de um aniversário, de alguma festa. Chega porque provavelmente, não raras vezes, tem alguém correndo risco de vida.
era uma buraqueira inaceitável. Nós, com apenas 30 metros, 40 metros, acredito, Coronel Almeida, pouca coisa conseguimos fazer. Um asfalto, não é o asfalto que nós queríamos, mas conseguimos resolver os buracos ali, que, inclusive, quero agradecer também toda a equipe da Casa de Saúde que permitiu que a gente pudesse fazer essa intervenção. E, evidentemente, os agradecimentos não foram para mim, e sim para o governo, que mais que nunca a gente está dando uma atenção especial nessa área, uma área tão crucial, que é a questão da saúde. Quero também agradecer toda a minha equipe das finanças, licitação toda. Estamos fazendo um esforço gigantesco para que, em hipótese alguma, venhamos a perder a verba dos 300 mil reais do nosso Guarani Atlântico lá. Está aqui a secretária Marta, a Fabrícia, que é a nossa adjunta, uma força-tarefa que estamos fazendo. Isso já era para ter sido feito lá atrás, não interessa, não foi feito, nós vamos fazer tudo agora para que nós não possamos perder essa unidade. Também é meu dever compartilhar com os senhores, né, todos nós, e foi pauta também da imprensa, que a unidade Diácono João Luiz Posbon, que fica ali no quilômetro 3, estava fechada porque tinha um cartaz dizendo estamos em férias. Aquele cartaz não corresponde à realidade, aquele cartaz não foi feito pela nossa gestão, e aquele cartaz, em hipótese alguma, podia estar lá. Aquela unidade estava fechada por determinação judicial, que é inconcebível, é inaceitável, inadmissível, que nós continuássemos, vereadora Celita, nossas vereadoras, nossas mulheres, que as mulheres continuassem sendo atendidas por um ginecologista na capela do padre. Não sei, não tem a menor dignidade, não tem o menor respeito às pessoas. Aquela unidade de saúde foi fechada e vai permanecer fechada, mas nós já estamos no projeto trabalhando de uma nova unidade no quilômetro 13, uma nova unidade lá na Orlândia, conforme nosso secretário, nosso presidente do IPLAN, o Cerro, nos passou a orientação. Também o mutirão da dengue foi importante, houve o grande conselho, o comitê da dengue. Santa Maria não corre o risco, saiu uma informação errônea na imprensa, e eu peço a ajuda, primeiro o absoluto respeito à liberdade da imprensa, que é o nosso governo, faz parte dos 10 mandamentos, mas eu peço ajuda, que a nossa imprensa tem que ter um papel fundamental também, de algumas informações que vão passar, que possam criar alguma preocupação de ordem geral à nossa comunidade, que venham conversar com a gente antes. Nós não corremos risco, a cidade não está infestada do mosquito, como foi dito pela imprensa. Sim, temos focos? Claro que temos focos, no Brasil inteiro temos focos, mas aqui nós temos uma equipe maravilhosa trabalhando, inclusive o Alexandre Strebe, que é o nosso superintendente de vigilância sanitária, está numa reunião lá com o Ministério Público, o doutor Fernando Barros pediu para transmitir um abraço, e ele que coordena essa questão também. Até peço desculpa a esta Câmara de Vereadores também, em meu nome, em nome do nosso vice-prefeito Sérgio Sequim, que talvez cometemos um erro, vereador Sérgio Sequim, que foi poder comunicar e compartilhar com os senhores vereadores, as senhoras vereadoras, que representam 100% da sociedade, por que tomamos a decisão de reduzir de 9 para 3 subprefeitos. Fizemos uma avaliação técnica, sim, fizemos uma avaliação de ordem instrumental, fizemos uma avaliação de ordem territorial e chegamos à conclusão que, se nós mantivéssemos 3 subprefeitos, cada um cuidando de 3 distritos, nós conseguiríamos continuar dando a prestação do serviço, onde é o dever do subprefeito fazer a interlocução, porque nós sabemos que o subprefeito não tem máquina, não tem patrola, não tem pedra, não tem enxada, não tem pá. Esta é a verdade. Mas nós mantivemos um assessor em cada um dos distritos. O que é importante compartilhar com os senhores? Que nessa redução de 9 para 3, nós temos uma economia, só nisso, de 300 mil reais por ano, e esses 300 mil reais por ano tem que ser imediatamente investido nas obras, como, por exemplo, na nossa rodovia, como, por exemplo, Santa Flora, que vem agora o escoamento da produção, onde nós temos o arroz, né? Estávamos perdendo o arroz, perdendo o imposto para São Gabriel, e a comunicação que recebemos hoje da Cotrijuc, que se nós não resolvermos a estrada também, a soja não vem para Santa Maria, vamos perder soja, vamos perder imposto, e a soja também vai para São Gabriel. Uma comunicação que tivemos hoje ao meio-dia e 30, no nosso gabinete.
Então, eu também quero compartilhar com os senhores que é uma determinação do nosso governo enfrentar a burocracia, que sempre nos atrapalhou muito. E uma dessas burocracias é a questão dos nossos projetos que estão em análise lá. Nós assumimos um governo onde a análise do alinhamento de um projeto, e eu quero aqui agradecer a secretária, a nossa doutora Ângela Pisani, nossa arquiteta, grande parceira, grande amiga. Ela tem dito que está bastante preocupada com o tamanho do trabalho, com o tamanho do encargo que foi, mas ela seguidamente, como hoje, veste o verde, porque é o verde da esperança, que nós possamos estar melhorando e cada vez melhor. Principalmente dizer que nós tínhamos 350 projetos na fila, aguardando análise, em menos de 30 dias, zero. Chamei de mutirão fila zero de projeto. Levávamos de 120 dias a 6 meses para fazer a análise de um projeto. Hoje, no nosso governo, em 30 dias do governo do Sequinho e do Pozobon, a análise do projeto é feita em 10 dias. Me perguntaram, Pozobon, quantos engenheiros vocês contrataram? Quantos arquitetos? Quantos analistas? Nenhum. Nenhum. Fizemos apenas aquilo que é dever dos governantes. Fizemos gestão. E a primeira gestão que fizemos foi a gestão com as pessoas. Fomos lá, conversamos com os nossos colaboradores e cada um deles pôde nos dar uma orientação, uma sugestão. E essa agilidade também, secretária Ângela, surgiu da ideia dos nossos servidores, o que demonstra, mais uma vez, o comprometimento que nós temos com eles e eles têm com a gente. A nossa guarda municipal também, extremamente fortalecida. Algumas pessoas me perguntaram, pô, Zubon, por que tu chamou o tenente Sandro para governar a guarda municipal, que é um tenente aposentado da Brigada Militar? Tivemos uma reunião com o delegado da Polícia Federal, o delegado Getúlio. Chamamos o nosso delegado da Polícia Civil, o delegado Sandro Miners. Chamamos o comandante da Brigada, que era o coronel Vornei. E chamamos o Anderson, que é o superintendente regional da SUSEP. E eu pedi para eles, de vocês quatro, quem é o nome que vocês me indicam para nos ajudar na Guarda Municipal? Os quatro indicaram o tenente Sandro. Significa o quê? Nós acolhemos a indicação, mas eles têm agora corresponsabilidade com a gente. Eles ajudaram a fazer a indicação, mas eles vão ter corresponsabilidade no nosso trabalho. Então, eu quero dizer que a nossa Guarda Municipal está fortalecida, recebemos ela agora, há poucos dias, recebemos com 5 veículos, dos 5, apenas 2 estavam funcionando integralmente, já estamos com 15 veículos, já estamos num processo totalmente de remodelar nossa guarda vai começar a cumprir o papel que era o nosso compromisso lá na campanha, de colaborar com os órgãos de segurança, vão fazer um papel fundamental de maneira interligada. Então, eu não tenho a menor dúvida que dessas unidades das nossas guardas que foram recuperadas, muitas e muitas delas que já poderiam, por exemplo, as motocicletas que tinham lá, se não me engano, eram 8 motos paradas porque a pena não tinha problema na bateria. Resolvemos o problema da bateria, está funcionando a motocicleta e hoje, inclusive, estava uma motocicleta lá na Secretaria da Saúde fazendo, nos ajudando na colaboração. Portanto, esse é o grande projeto da nossa Guarda Municipal. E também uma novidade que estamos trazendo para os senhores e para as senhoras é a questão do projeto Poupa Tempo Santa Maria. Também um compromisso nosso de campanha, onde nós estaremos trabalhando de maneira prefeitura municipal, mais os bombeiros de maneira conjunta. Há um diálogo muito forte e, se tudo der certo, nos próximos dias estará concretizado, onde todo o setor de alvará, de PPC e de bombeiros irão se instalar dentro da prefeitura, para que a gente possa dar agilidade, mas, em hipótese alguma, flexibilidade, com absoluto rigor ao cumprimento da lei e as normas de segurança, que todos vocês sabem exatamente do que eu estou falando. No nosso governo não terá jeitinho para aprovação de projetos, em hipótese alguma. Projetos serão observados os rigores da lei.
Quero dizer também que estamos também numa conversa avançada, muito bacana, e se me permitir, eu quero dizer, Coronel Vargas, que nós não estamos seguindo um critério de tratar esta ou aquela área, eu quero tratar alguns gestos que nós já fizemos, que também eu entendo que é dever de prestar conta para essa casa, nesses 51 dias nosso governo está fazendo hoje. Uma conversa avançada com a Unifra, para que venha assumir a unidade da nova, da Santa Marta lá, que está, é uma vergonha o que aconteceu. Eu vou ver quanto que foi investido na reforma, qual foi o prejuízo que foi causado e, se necessário, já determinei, ou melhor, já dialoguei com a minha procuradora, que nós vamos buscar uma viabilidade jurídica, de, inclusive, cobrar a, da empresa que quebrou e não fez a reforma lá. E, lamentavelmente, nós vamos chamar Marion, vereador Marion, vereador Alexandre, é corresponsabilidade da sociedade, porque toda aquela unidade que foi lá, que parcialmente estava recuperada, foi totalmente demolida, vandalismo, várias peças foram furtadas, e evidentemente que a comunidade vai ter que ter uma corresponsabilidade. Até o dia 31 de dezembro de 2017, aquela unidade estará pronta, reformada, à disposição da comunidade. Este é um grande compromisso que nós temos e que eu vim aqui assumir publicamente com os senhores e com as senhoras vereadoras. 31 de dezembro de 2017 é o prazo máximo para aquela unidade estar recuperada, em funcionamento, e vai estar. Esse é um comprometimento que, inclusive, o meu secretário de saúde pediu que eu transmitisse aos senhores. Além disso, a grande possibilidade de ter essa parceria da Unifra nos ajudar a cuidar daquela unidade de saúde, como também um diálogo muito bacana, né, com a Universidade Federal de Santa Maria, com a doutora Elaine, que já foi secretária de saúde no governo do ex-prefeito Valdeci de Oliveira, onde nós estamos tratando uma parceria para que a unidade Wilson Noal, lá em Camobi, possa ser absorvida pela Universidade Federal de Santa Maria, nos ajudando a colocar médicos, nos ajudando a colocar enfermeiros, inclusive doutora Cida, doutor Ovidio, doutora Deile e o vereador Francisco, inclusive com a possibilidade de ter uma ambulância naquela unidade de saúde, que daí nós estaremos de maneira compartilhada, ajudando os 1.500 alunos da Universidade Federal de Santa Maria, que muitas e muitas vezes com problemas de atenção primária, eles acabam tendo uma grande ocupação no hospital universitário, que é o mais próximo deles, e acaba mais uma vez afogando lá, entulhando o nosso hospital universitário, que é muito ruim. Nosso hospital universitário tem que ter uma revisão completa, e nós estamos fazendo isso nessa composição, nesse diálogo que estamos fazendo. Então, se tudo der certo, Universidade Federal cuida de Camobi, a nossa Unifra cuida da Santa Marta, e é mais uma maneira que nós teremos de para trabalhar. Uma outra questão que foi debatida na Câmara passada, na legislatura passada, e voltou a ser debatida agora, foi feito um convênio que, se fosse construída o túnel ali da Gari, teria que, como contrapartida, o município construir um muro na Rua 7 de Setembro. Isso foi feito uma discussão ontem, fomos a Brasília, fui eu, o ex-prefeito César Schirmer, o então meu colega deputado Valdeci Oliveira, o deputado Paulo Pimenta mandou uma representação, o Marquesã também mandou uma representação. Fomos um conjunto de pessoas, junto ao DENIT, junto à NTT, não conseguimos resolver. Agora tem um processo judicial, um novo processo judicial, com uma ação de obrigação de fazer, onde, se nós formos condenados a construir um muro e nós não construirmos, teremos uma multa de R$8.000 por dia, estaremos trancados, bloqueados no CADIN, e daí todas aquelas verbas que o município pode receber através do convênio estarão todas trancadas, o que isso é inconcebível. Já fui, no outro dia, fui lá, falei com o nosso Walter, o diretor-geral do DENIT, já fizemos a interlocução, o Iratã, que é o superintendente regional do DENIT, veio de Porto Alegre aqui, fomos na Rua 7, fizemos uma vistoria, o município assumiu o compromisso de fazer a sua parte na questão da segurança da passagem, e se tudo der certo, em documento que encaminhamos, vamos buscar um acordo para suspender o processo judicial. Não é extinguir o processo, suspender o processo para que nós, podendo fazer todo o nosso plano de trabalho, naquilo que compete a nós, possamos garantir ao DENIT que aquilo ali terá uma questão de segurança. Mas também nós não vamos abrir mão de ter um diálogo ou consensual ou judicial com a LL, porque a cancela e a sinaleira da passagem é a responsabilidade da LL.
E isso nós não vamos deixar de discutir, se é que, de fato, o convênio foi feito para a gente garantir segurança. Mas o que eu garanto para vocês é que nenhum muro será construído ali na Rua 7 de Setembro. São mais de 25 mil pessoas que passam somente no transporte coletivo, vereador Celita. É a ligação entre a Zona Norte e a Zona Sul. É uma das ligações à nossa UPA, é uma das ligações à nossa Casa de Saúde. Nós não vamos conceber isso e não vamos permitir que isso aconteça. E se agora os senhores me permitirem, eu, antes de falar um pouquinho da saúde, algumas questões que nós fizemos, eu queria fazer um agradecimento muito especial à minha equipe do Gabinete de Governança, que a Ana Paula, o Alexandre, a Liliane, a Sandra, o Everton, o Azuca, o Guilherme, o Matheus, o Gabriel e o Christian. E o Matheus, eu não vi se o Matheus está aí, o Matheus é a primeira vez que nós temos um advogado dentro da Secretaria de Saúde, vereador Valdir, para ajudar na questão da judicialização da saúde, para, ou melhor, para evitar a judicialização da saúde. Santa Maria é a cidade que mais judicializa. De todos os 497 municípios, Santa Maria é número um, para ter uma base. Se hoje, administrativamente, a gente pede um remédio que custa R$1.000, judicialmente ele custa R$4.000. Esses dias eu bloqueio de R$30.000 o valor de uma ambulância, eu resolvi o mesmo problema por R$3.000. Mas foi judicialmente bloqueado, tu retira o dinheiro, não interessa de onde, o que tu investir, é retirado o dinheiro, isso é lamentável, que o dinheiro não pertence ao prefeito, não pertence ao vice-prefeito, o dinheiro são das pessoas. E muito se fala o dinheiro público, dinheiro público. O dinheiro não é público, o dinheiro é de vocês que pagam os impostos, o dinheiro é do contribuinte. Portanto, é dessa maneira que nós estamos tratando. E lá, dentro da nossa Secretaria de Saúde, criamos o Gabinete de Governança, onde já estamos fazendo a recuperação física da unidade patronato, da Crosset, ali na Fernando Peixoto. Vamos depois no PA da Tancredo Neves. É uma recuperação física, é para poder dar uma melhorada na cara dessas unidades aí, que quem sabe vem assim os senhores que têm uma relação com a nossa Tancredo Neves, com o patronato, os nossos vereadores que são médicos. Sabe o quanto é importante tu chegar num local e tu poder estar num calorão infernal como esse, uma mãe que tem um filho com febre, poder ter pelo menos um ar-condicionado para acolher a criança até poder ser atendida. E nós poder ter uma nova cara nas nossas unidades. Nós vamos fazer a recuperação física de todas as unidades ao longo dos 4 anos. Ao longo dos 4 anos, todas as unidades de saúde de Santa Maria serão feitas a recuperação. E ao longo dos 4 anos estarão todas elas informatizadas, nós vamos fazer um modelo de gestão. Vamos transformar a Secretaria de Saúde numa Prefeitura Municipal de Saúde exemplo para o Estado do Rio Grande do Sul. Esse é o compromisso que nós assumimos e é esse compromisso que nós vamos honrar à risca cada um dos itens. Mas eu também quero dizer que nós também destacamos a questão do mutirão Fila Zero. E antes de falar do mutirão Fila Zero, eu queria ler o nome de uma equipe extremamente qualificada que está lá, na equipe do protocolo do Fila Zero. A Maria Alice Brandão, a Andressa Souza, a Adriana Cerati e a Eliamar Lurbanara Trevisan Couto. No call center, fazendo as ligações, a Fabiele Garcia, a Raquel Moreira, a Cristiane Espíndola, a Miriam Dias e a Maristei Pujol. Na devolução, Amanda da Silva Ferreira. Nos agendamentos, coordenador Juarez Machado Jensen. Nos exames, Marta Brandol, Ana Paula Milese, Paula Fernanda Jardim, Maristela Weber. Nas consultas, Tânia Sequim e Nilson Folgaça. No GERCOM, ou seja, Regulação Estadual Porto Alegre, a Bruna Rocha. Na agenda, na fila de espera, Maria do Carmo Quagliato, Tibério Loureiro e o nosso estagiário Brida White. E eu quero também agradecer toda essa equipe do Fila Zero, que eu vou prestar conta para os senhores o que, que é o projeto Fila Zero que nós estamos fazendo em Santa Maria. Mas primeiro eu também quero agradecer ao Guilherme, que é o meu chefe de gabinete lá na saúde, eu acho que ele teve que sair. O Guilherme está recebendo toda e qualquer, não é? Eu tenho 2 Guilherme, um ali na prefeitura e outro lá na saúde. O Guilherme recebe toda e qualquer pessoa que vem nos questionar sobre o seu exame, sua consulta, para dar orientação. Podem ter absoluta certeza que não existe a menor hipótese de uma ou qualquer outra pessoa
passar na frente de alguma outra pessoa na fila de espera, quer de exame, quer de consulta. Não existe a menor hipótese. Nós estaremos dando a total transparência a isso. Esse é um compromisso do nosso governo. Esse é um compromisso que nós assumimos com a sociedade e de maneira transparente. Então, pessoal, para poder executar o mutirão Fila Zero, nós começamos entre 2 de janeiro até o dia 6 de fevereiro fazer o diagnóstico. No diagnóstico, que me informaram os primeiros dados, 15 mil pessoas aguardando exame em consulta, dei um F5, atualizamos, já não eram mais 15 mil, vereador Luciano, eram 30 mil, e para minha surpresa, evidentemente negativa, a última informação, que quando concluímos o diagnóstico, são 64 mil pessoas, 30 mil pessoas aguardando consulta e 34 mil pessoas aguardando exame. E daí, através de um trabalho de inteligência, de gestão, porque a Secretaria de Saúde, o Sistema de Informação de Saúde, não se comunicava com o Sistema de Informação da Prefeitura, onde, mais uma vez, eu quero agradecer ao PIP, fizemos uma intervenção direta, tomamos conta do sistema e, lamentavelmente, nós soubemos que 2.650 pessoas não estão mais na fila porque se mudaram para o cemitério, que morreram, vieram a óbito e continuavam no sistema como décima preocupação que podia estar aguardando o exame à consulta. Isso não pode acontecer, isso é desrespeitar as pessoas. É muito triste no mutirão Fila Zero, quando a gente liga para a casa do seu Pedro, como uma pessoa ligou, e a senhora dizendo a chorar e diz: olha, não podia ter ligado para ele, já morreu. Isso é constrangedor para nós. Por isso, nosso diagnóstico é para limpar tudo isso, pegar os nomes que estão duplicados, fazer a segunda etapa do Fila Zero, que é o primeiro diagnóstico, e a segunda etapa que inicia no dia 6 de fevereiro e vai até o dia 6 de março, que é o processo limpa-fila. E a partir do dia 6 de março, sim, começa, de fato, o projeto Fila Zero, onde a pessoa que nós estaremos acompanhando lá, de maneira simbólica, para fazer o seu exame de consulta, o seu Jorge, que mora ali na Arco-Íris, um senhor que tem 64 anos, que no período da campanha, vereador Daniel Diniz, ele me disse: pô, bom, se tu ganhar, eu só quero uma coisa, me arruma uma consulta num oftalmologista, não era no oculista, que ele disse, que eu estou com um problema nos meus olhos, faz 4 anos que eu estou aguardando uma consulta. A partir do seu Jorge, nós fizemos um debate interno dentro do governo, eu criei e montei o projeto Mutirão Fila Zero, e que até o dia 31 de dezembro de 2017, nós estaremos zerando essa fila, esses 64 mil, que não são 64 mil pessoas, todos eles estarão com seus exames e consulta em dia. Esse é um compromisso que eu estou assumindo com esta casa, é um compromisso que eu estou assumindo com a sociedade e é um compromisso que o nosso governo vai honrar. E nós temos várias medidas que nós já estamos executando. Inclusive, doutor Francisco, quero agradecer, não sei quantos médicos de ordem particular já se colocaram à disposição para ajudar no mutirão Fila Zero. 2 médicos amigos meus já disseram, temos 50, entre pediatra e ginecologista, temos 50 médicos à disposição, a sociedade vai se organizar. Vamos ajudar. Por enquanto, nessa questão extremamente urgente, também é importante prestar conta para essa casa que nós fomos obrigados a comprar o serviço de oftalmologia do nosso consórcio, numa discussão que nós vamos ter que fazer. Eu não posso conceber, vereador Alexandre, que se eu tenho uma clínica para fazer, vereadora dele, as consultas de oftalmologia em Santa Maria, que eu tenho que pegar um carro da prefeitura de Santa Maria, mandar para a Faxinal, fazer a cirurgia, trazer de volta, no outro dia levar de volta para fazer o exame e durante 6 meses levar e trazer, onde nós pagamos todo esse trabalho e o dinheiro fica em Faxinal. Vamos rever isso, como também estamos revendo. Para quem não sabe, nós mandamos uma média entre 30 e 35 pessoas para Porto Alegre todos os dias na van, no micro-ônibus da saúde. Cada pessoa que vai para Porto Alegre, pasme, custa R$500 para o município. R$500. O que é que nós fizemos? Ao invés de ficar chorando, a gente está procurando alternativa. Fizemos uma reunião com o Ministério Público em Porto Alegre, a Liliane foi lá representando toda a Secretaria de Saúde, estamos num processo, num debate muito avançado, vereador Demar Posbomo e digno presidente dessa casa, onde nós poderemos fazer um convênio com as linhas que tem aqui em Santa Maria, tem a Santa Cruz, tem a Planalto, que elas possam levar os nossos pacientes de melhor acomodado, que eu fico imaginando, vereador Daniel Diniz,
uma pessoa com problema de coluna andando nos nossos carros, quase que o banco é de ferro, totalmente mal acomodado. Se nós pudermos levar essas pessoas num ônibus melhor acomodado, com uma diferença, ao invés de custar R$500, vem custar R$150, além de reduzir o custo 3 vezes para o município, nós poderíamos estar garantindo aquilo que eu repito, é respeito às pessoas, é dignidade às pessoas. Mas dos resultados do mutirão Fila Zero em 2 semanas, das 6.066 ligações que foram feitas, 6.006 ligações que foram feitas, 3.390 já estão agendadas e encaminhadas para outras especialidades. Evidente que existe um grande número de pessoas que não querem mais agendamento, um grande número, se não me falha a memória, são 818 pessoas que não atenderam o telefone. Então nós vamos pegar um único telefone, dando publicidade ao número desse telefone, e vamos mandar uma mensagem desse único telefone para que nós possamos prestar conta. Se alguma dessas pessoas, porventura, disse, olha, ninguém me ligou, eu estava com uma consulta, um exame pendente, ninguém me ligou. Não, está ali, está registrado as mensagens que foram encaminhadas, evidentemente que aquele que mudou o telefone e tomou alguma outra medida e mudou o endereço, nós não vamos conseguir fazer, evidentemente que quem for a chegar na nossa secretaria vai ser acolhido. Além disso, pessoal, nesse mutirão Fila Zero, que eu repito, vai ter a total transparência, nós estaremos criando a caixa da transparência do mutirão Fila Zero. Nós estaremos imprimindo 64 mil nomes das pessoas que guardam exame e consulta. 64 mil nomes. Já determinei que fosse feito. A partir disso aí, nós vamos pegar uma caixa transparente, uma caixa de vidro, vamos botar todos os nomes ali, vamos lacrar essa caixa e vai ficar à disposição da sociedade para ver a transparência, que nem na Secretaria de Saúde, nem no mutirão Fila Zero, não existe a menor hipótese de uma sequer pessoa cruzar na frente de outra pessoa, desrespeitando a fila, o que também viola a dignidade da pessoa humana. E, por fim, eu quero mais uma vez agradecer esta casa pela acolhida que sempre tivemos aqui, antes das eleições, posterior às eleições. Nosso vereador Ayrton Denardim vai cumprir essa relação institucional aqui, é como se ele fosse o prefeito aqui. Projetos que, se forem encaminhados aqui, nós estaremos à disposição para contribuir, esclarecer alguns projetos de maior complexidade. Né? Neste primeiro ano, de maneira inovadora também, normalmente o prefeito indica o líder do governo do seu próprio partido. Neste ano, como nós tomamos de maneira inovadora, fazer uma renovação, o líder do governo esse ano vai ser o vereador Manuel Batic, e nos 4 anos de governo, nós teremos 4 líderes de governo alterando para demonstrar o comprometimento e compartilhando com cada um dos senhores vereadores, independente de partido. Portanto, vereador Manuel Batic, nós vamos comunicar essa casa, que o senhor será o nosso líder de governo, e eu não tenho a menor dúvida que cada um dos 21 vereadores podem ajudar, independente da questão de ser líder ou não ser líder do governo. Cada um dos senhores pode nos ajudar nesse momento. E, para finalizar, de fato, agora, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela atenção que eu sempre recebi desta casa, lá desde 2000. Muito obrigado a esse secretariado que tem entrado num ritmo forte comigo. O Coronel Almeida Rosa nos falou, como é que é? Da Quinto Exército de Campanha. Ele disse, a minha secretaria é o Quinto Exército de Campanha, que é o Quinto Exército de Campanha, dentro da estrutura é aquilo. Deu um problema, na hora exata tem que resolver, e o senhor, na medida possível, tem ajudado. Mais uma vez, obrigado à equipe do Gabinete de Governança, e, se me permitir, em todos os conjuntos dos nossos colaboradores, do nosso secretariado, dos nossos servidores, eu quero mais uma vez fazer o agradecimento a uma pessoa muito especial para mim, que me acompanha desde quando tinha 18 anos, uma pessoa extremamente competente, qualificada, e que sempre que aparece um novo, há uma desconfiança. Sempre que aparece um novo, há uma crítica. Sempre que aparece um novo, há
um não atender, a um não acolher. O Guilherme Cortes, por gentileza, Guilherme, meu chefe de gabinete na Assembleia, com apenas 18 anos, agora chefe da Casa Civil e, sem sombra de dúvida, nosso secretário de gestão cumprindo o papel fundamental. Obrigado, Guilherme, em nome de todo o governo, pelo teu carinho, pelo teu empenho, pela tua dedicação. E todos os nossos secretários sabem que, quando eu falo em ti, é o mesmo amor e o mesmo carinho que eu estou destinando a todos eles. Presidente desta Casa, mais uma vez, obrigado pela acolhida. É uma satisfação muito grande poder estar aqui. Temos uma crise financeira, sem sombra de dúvida. Mas Peter Drucker nos ensinou que, na crise, enquanto uns choram, os outros vendem o lenço. Nós não vamos chorar, vamos vender o lenço. Muito obrigado. Pessoal, eu só me esqueci de dizer algo que é extremamente importante. Nós estamos protocolando hoje, nesta casa, o primeiro projeto de lei do nosso governo, que é autorizando, já é votado nessa casa, que autoriza a vender aquele terreno na Rua do Acampamento, lá, que é a antiga USE, e que a destinação desse dinheiro era para ir adquirir imóveis dentro de todo o governo. Nós estamos apresentando o projeto de lei para alterar, vereador Luciano Guerra, alterar esse dispositivo e esse dinheiro seja investido exclusivamente na ampliação, na reforma, na melhoração, na melhora, enfim, de todos os atos das nossas unidades de saúde, de atenção primária e secundária. Leia-se nossas estratégias de saúde da família, nossas unidades básicas e também a nossa Casa de Saúde, que é um hospital no município. Então, é o primeiro projeto que eu estou protocolando. Havia a vontade, falei com o Coronel Vargas, hoje nós encaminhamos também um projeto vinculado à segurança pública e outro vinculado à geração de emprego e renda através do desenvolvimento econômico. Nós não conseguimos concluir esse projeto por umas questões de ordem técnica, mas já pedi a ajuda do vereador Coronel Vargas e mais dois vereadores, que nós queremos criar um projeto que cria e aprofunda um fundo municipal de segurança pública, e o Coronel Vargas vai, junto com mais um conjunto de vereadores que vai ser escolhido por esta casa, nos ajudar. Mas eu queria fazer questão de dizer que esse é o primeiro projeto de lei que estamos entregue. E se o presidente dessa casa me permitir, para mim é simbolicamente extremamente importante, junto com o meu vice-prefeito Sérgio Sequim, que nós pudéssemos, todos nós aqui na frente, evidentemente, não quero atrapalhar o regimento dessa casa, poder entregar o requerimento para esta casa, onde nós estamos pedindo que a casa nos forneça 1% do seu duodécimo nesse primeiro ano. Então, convidamos os senhores vereadores e as senhoras vereadoras que passem até aqui à frente, que o nosso prefeito e o nosso vice-prefeito vão fazer a entrega desse documento para o Poder Legislativo.
Não, eu digo... Quer que eu tire pra ti, que eu tô mais alto aqui? Thank you.
senhores vereadores, senhoras vereadoras. Vamos retomar a sessão plenária especial, onde recebemos nesta tarde o prefeito municipal Jorge Pozobon, nosso vice-prefeito Sérgio Roberto Sequim, ex-vereador, ex-presidente deste parlamento, onde recebemos um documento do prefeito solicitando que esta casa abra mão da receita de 1% dos 6% que tem direito. Então, numa reunião com os 21 vereadores desse parlamento, conseguimos um documento assinado pela totalidade dos vereadores, compreendendo que é de extrema importância que esse dinheiro contingenciado do parlamento seja aplicado na área de saúde. Nosso prefeito fez um relato dos seus 51 dias de governo, também se colocando à disposição deste parlamento para qualquer dúvida. Agradecemos a presença de todos os senhores secretários municipais, os assessores especiais que aqui estavam, aos nossos servidores, um agradecimento especial à TV Câmara, que transmitiu esse evento. Também, na ânsia de iniciarmos, não consultamos a TV Câmara se estava a posse, mas o nosso cinegrafista Jorge e os demais colaboradores, sempre atento, dando total liberdade do nosso início da sessão. Vamos encerrar essa sessão de hoje, convidando a todos os parlamentares para que quinta-feira, às 14 horas, nesse mesmo plenário, participamos da segunda reunião, a plenária ordinária do ano, com início às 14 horas, portanto, na quinta-feira. E antes de darmos por encerrada, fazer o convite a todos os vereadores, e é importante a presença de todos os vereadores na sala da presidência, para fazermos a escolha dos presidentes de comissões, para escolhermos os dias das reuniões das comissões e para escolher também o horário das comissões. Precisamos fazer os ajustes, porque temos vereador, obrigatoriedade desta casa que cada parlamentar faça parte de duas comissões. Então, nós temos que fazer os ajustes para que o parlamentar possa participar das duas comissões na sua íntegra. Então, convido os senhores vereadores, as senhoras vereadoras, que possamos passar na sala da presidência para fazer esses ajustes. Desejando um bom final de tarde a todos e que Deus Pai nos acompanhe até os nossos lares. Uma boa tarde e muito obrigado a todos vocês.